Irmão, vem cá, chega mais, cara, chega mais porque é papo reto aqui no canal e você sabe disso. Conta pra mim, alguma garota já elogiou o seu membro? Quando você sim expôs ao vivo, ela já falou que ele é bonito, cheiroso e que está tudo certo? E aí, já passou por isso ou não? Fica tranquilo porque depois desse vídeo. Elas vão te elogiar. Porque no vídeo de hoje eu trouxe um convidado muito especial para nos ajudar. O nosso grande convidado especial de hoje é o Dr. Bering Love. Nossa, hein? Tá ruim, hein? Tá feio, hein? Ressecado, mal lavado. E que espelhos são esses? Não dá. Pois é, meu amigo. No vídeo de hoje eu vou revisar com você alguns hábitos para sua ferramenta ficar cada vez melhor. Mais bonita, mais visível, mais bem cuidada, mais bem quista pelas garotas. Só que antes de começar o conteúdo de hoje, eu já quero te pedir um favor, beleza? Se inscreve no canal, deixa o seu like e é claro que se você quiser trocar ideias comigo todos os dias, é só me chamar no instagram arroba emerson.bering e se você quiser ser um cara mais esperto nas suas relações, é só ir lá embaixo agora e baixar o meu e-book gratuito. Como ser um homem alfa moderno? Lá nesse livro eu te ensino táticas para você ser mais esperto e se dar bem com as mulheres e com a vida em geral. Então, vem comigo porque está começando mais um vídeo. Dica número 1: um. durma igual você veio ao mundo. Isso mesmo que você acabou de escutar. Quando você dorme sem roupas, o seu membro, ele respira melhor, não junta umidade, ele não aquece. Ele fica na temperatura ideal. Roupas apertadas, elas deixam o seu membro mais aquecido. E com isso pode acumular bactérias, fungos ou outros agentes que podem te provocar infecções. E tem outro detalhe também. Os seus testículos, eles tendem a ficar mais abafados, a esquentarem mais. Podem atrapalhar suas bolas. De produzirem espermas saudáveis. Você pode ter dificuldade de ser pai um dia. A dica número dois é que todas as vezes que você estiver ali no rally rola, que você estiver ali com a sua garota, naquele clima ali, no ato em si, você deve lavar a sua ferramenta. Mas calma, você tem um tempo. Você não precisa de sair de cima dela e ir igual um louco para o banheiro. Não. Pode esperar. O que você não pode é deixar de lavá-lo. Aquele calor todo, aquele fogo, aquele, aquela coisa que a gente sabe que tem durante o ato em si, aquilo faz crescer, faz alterar a nossa flora bacteriana. Aqueles agentes que já fazem parte tanto do seu corpo Quanto do dela. Aquelas secreções todas que ficam em você e que ficam nela também após o e rola, elas acabam sendo meio de cultura para agentes, para bactérias ou fungos que podem provocar doenças em vocês dois. E na mulher, mais ainda, porque o órgão dela é mais aberto, é mais propenso a isso. A limpeza também é essencial para você remover os resíduos que contém os preservativos. Todas as vezes que você terminar o e rola, você deve esperar um tempo, é claro, mas não vai embora sem se lavar, beleza? Aguarda que você vai entender que não lavar o membro é fria. Sabia que os médicos podem até arrancá-lo de você? Fique esperto e vem comigo até o final do vídeo. A dica número 3 é que a sua ferramenta ela deve estar sempre limpa. Você não pode, por exemplo, deixar acumular em você o esmegma, aquela secreção esbranquiçada que fica na cabeça do seu membro. O esmegma e outras impurezas elas podem provocar câncer quando você não lava o seu membro direito ele vai acumulando secreções vai acumulando agentes que podem alterar a pele do seu órgão e com isso é muito comum acontecer de aparecer vermelhidão coceira e outros problemas outros problemas que podem deixar o seu você sabe desprotegido e com isso pode haver fissuras podem haver lesões. E essas lesões, essa vermelhidão, essa inflamação, essas aberturas, elas podem fazer surgir lá naquele local o câncer. Se você não limpar, o problema pode acontecer realmente. E sendo assim, o médico pode decidir ó, arrancá-lo de você, porque talvez essa seja a única solução da doença não se espalhar no seu corpo inteiro. A quarta dica é que você deve manter os pelos da região íntima Bem aparados. Nada de usar gilete, porque se você raspar os pelos todos, deixar sem pelo nenhum, essa região vai ficar muito exposta. Altera a camada lipídica que protege a pele lá na região íntima e também, é claro, raspar os pelos todos pode provocar inflamações, a famosa foliculite. Já falei e vou repetir: é só comprar uma máquina dessa aqui encaixar encaixar tá? o pente de um milímetro ir lá e fazer o serviço assim fica paradinho fica top fique realmente tudo alinhado se você quer sem pelos nenhum nesse local a melhor opção seria o laser a dica número 5 e muito importante é que todas as vezes que você for urinar que você fizer o seu xixi você deve limpar sim o seu membro fez a sua necessidade pega o seu papel higiênico Tire um bolinho, vai lá na cabeça do seu membro e passa, tá? Até que fique tudo bem seco. Para quê? Para não acumular sujeira. A última dica, a dica número 6, é que você deve sempre ó, tomar água. É importante você manter a hidratação do seu corpo. Entenda o seguinte, tudo que ocorre no nosso organismo, a água, ela está envolvida. Cerca de 70% do nosso corpo é constituído de água. Se você não manter o seu corpo hidratado... <laughs> Você pode dificultar uma aparência legal. Você sabe. E é claro que você deve também hidratar o seu membro com creme legal. Sim, você pode comprar o um hidratante e passar nele. Para ele ficar com um aspecto mais saudável. Um aspecto mais brilhante. Uma pele mais viçosa. Mais hidratada. Mais fortalecida. E é claro, muito mais bonita. Cuide muito bem dele. Porque sem ele, você vai perder um dos maiores prazeres. Que o ser humano tem e você sabe qual é. Então, isso o vídeo de hoje. Eu espero que você tenha gostado. Caso queira trocar ideias comigo, me chama no Instagram, emerson.bering Abraço, valeu, tamo junto.